Me ajuda. Eu vou para sempre e tô meio enrolado com um colarinho, pode me ajudar? Que bom que você apareceu por aqui. É, eu tô regando essas plantas aqui com esses potes que eu achei na cozinha, porque eu não sei o que fizeram com os regadores e foi a única coisa que eu pensei. Eu queria saber se você poderia me ajudar a regar essas plantas. Pode regar aquela dali pra mim, por favor? Regou direitinho? Ah, muito obrigada. Zulay, eu vou no centro e eu tô meio enrolada com o colarinho, pode me ajudar? Você conseguiu! Eu só queria ser ouvido. Aqui ninguém me escuta.
Meu filho, brincando de pega-pega com essa idade? Vem aqui me ajudar, qual gravata combina comigo? Essa aqui ou essa aqui? Tá bom, valeu. Zulai, Zulai. Me ajude a regar essas plantas. Obrigado. Zulai, Zulai, meu filho, vem cá, me ajude a colocar essa gravata aqui, por favor, que eu não estou conseguindo encaixar. Isso. Muito obrigada. Sim. Ai, Zulai. Zulai. Ai, Zulai. Zulai. Filho, por favor. Zulai. Ajuda aqui o papai. É. Zulai. Me ajuda aqui com essa gravata. Zulai, cadê por favor. Você? Me ajuda aqui. Zulai, você pode me ajudar Ai, com me essa ajuda gravata? Me ajuda a colocar o na pata do gato? É que Por favor, Zulai, me ajuda aqui. Zulai. Zulai. Zulai, me ajuda Zulai. Com as plantas. Preciso Zulai. Ajudar elas. Zulai. Zulai, me ajuda aqui. Zulai. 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 Zulai, me ajuda aqui com as plantas. Zulai. Zulai, me ajuda com as plantas. Zulai. Tá? Preciso de sua ajuda, vem aqui. Zulai. Se eu soubesse mais sobre fé, eu saberia ser prece ao tempo. Caberia mais dentro das pessoas. Eu, no meu próprio lar,
seria prece em ligação com a jornada. Entenderia que nem sempre tudo foi como eu achei que fosse. Seria nítido que a solidão de alguns dias me pegasse fortemente, agora que tudo faz sentido. Lembranças me fazem rir quando durmo e me alegram enquanto sonho quando olho para trás. E nesse instante eu me acho depois. Eu volto no passado e avanço para um futuro dentro de mim. Aqui dentro de casa, com a família, com os nossos amigos lá fora, acompanhando o presente e o perdão da escolha que escolho ser a partir de agora. Zulay. Culturas, misticismo e sonhos. Bom, o início de tudo se partiu de nada. Nada? Mas o que seria nada? Algo vazio e sem forma, pois talvez conhecer daí o desejo de eu batalhar para criar a terra. Mas que terra? A terra do chão? Não, o planeta Terra, onde estamos agora e onde sempre fomos destinados a estar. Ah, então o mundo é princípio, mas qual o principal sentido da vida? Bom, as experiências, mudanças, amadurecimentos e também o que mais a gente quiser. Isso explica muita coisa, mas de onde será que viemos? Bom, isso é incerto. Mas uma vez minha avó falou que quem não sabe de onde veio, não sabe para onde vai. Então preciso saber de onde eu vim para saber para onde vou. Presente, passado, futuro, outrora, depois e agora. Amanhã, ontem, hoje, antes, após, ora. Bom, eu acho que o sentido da vida é sobre a tua história. A nossa história. Passado virou, inércia de esperança no futuro próximo.
eu deixo o meu eu para viver o eu do meu novo ser. Grata pela minha força e em dívida com minha imaturidade passada, imersa em uma nova experiência, nos nós da minha vida. O passado eu deixo para trás. O presente sou eu. O futuro... bem... o futuro provavelmente será um novo do meu nome. Eu. Ao meu passado, eu devo o meu saber e a minha ignorância, as minhas necessidades, as minhas relações, a minha cultura e o meu corpo. Que espaço meu passado deixa para a minha liberdade hoje? Não sou mais escrava dele.